Faça favor, senhor deputado de Finanças. Muito obrigado, senhora presidente da Assembleia da República. Chegados a este momento, em que nos parece que ficou provado que o Fundo Nacional de Desenvolvimento Sustentável, que era apresentado como o maior estandarte deste governo, não é mais do que uma muralha sinistrada. Não tivemos respostas que há mais de 7 anos o povo quer saber, como, por exemplo, qual é o património do Fundo Nacional de Desenvolvimento Sustentável, quais são as receitas próprias e as receitas de parceiros, o que é que, de fato, o Fundo Nacional de Desenvolvimento Sustentável deve aos bancos na tal iniciativa Um Banco, Um Distrito, quem é que realmente pagou as carteiras, a Luxoflex, a Cipla, a El Duarte dos Santos, quando estas andaram muito tempo como credoras com o Fundo Nacional de Desenvolvimento Sustentável, pelo que sabemos, há indícios de ter sido o próprio Orçamento Geral do Estado que foi pagar essas dívidas, o que é que nós temos de fornecedores do Fundo Nacional de Desenvolvimento Sustentável, quais são os credores, quais são as receitas fiscais, quais são as receitas consignadas, quais são as receitas próprias. No fundo, enfim, qual é que é o ativo deste? Qual é que é o passivo disto? Isto é extremamente importante. E como é que isto influencia toda a economia nacional? Como é que um fundo entra e tem implicações sérias na política monetária do país? Cria destruções na gestão monetária e financeira do país? E que não há contas durante 7 anos. Portanto, posto isto, me parece que não será injusto nem exagerado sugerir, propor à Assembleia da República que se constitua uma comissão parlamentar de inquérito para averiguar o nível de gestão económica e financeira do Fundo Nacional de Desenvolvimento Sustentável. E, mais não disse, muito obrigado.